A million views later. Look at me now. Salve rapa, iniciando mais um vídeo. Hoje estamos aí, ó, com a mobizinha lavadinha, porque o retrovisor tá bem zero. Aí, ó, traseirinha. E o Gabriel, de chavão, né? Bicho de chave, hein? Pode ir, pá. A minha aí, brilhando, pai. Você tá doido. Vamos ali com ele. Tem que tirar esse bagulho aqui, ó. Vai. Esse bagulho aqui do... de regular lenta, mano. Porque ele fica meio que acelerando minha move, não sei porquê, mano. Não é o cabo, rapa. E o cabo eu quero trocar também, né? Mas... vamos agora. Ei, caralho. Uma Bahia, é. Rapaziada, acho que eu vou ter que trocar a mesinha disso aqui. E aí, noinha? E aí, mas dá novo. Suave. Mas quadrado não tem, pai. Você tá doido? Eu ia comprar. Salve, rapa. Esse é mais um vídeo. Tamo aí com o Retrovisor. Tô loucão, finalmente. Ai, caralho. Consegui quebrar meu manicoto, tá ligado? Mas comprei outro. Comprei não, parceiro meu me fortaleceu. E mano, o meu escapamento. Ai, caralho. O meu escapamento tá meio ruim, velho. Ele tá balançando pra porra. Спанок.
rapaziada. E vou ter que comprar um novo, é R$7. R$7 novo, rapaziada. Vamos aqui na casa do Vinícius. Vai ter que eu não vejo o moleque, vamos dar um salvinho nele. Entendeu? Nicolas do Grau, safado. Salve, fiote. Aí, rapaziada. Muito não, essa frente aqui. Eu ia deitar, mas deixa quieto. Você tá doido. Bora pra casa, chega de andar. Cansei já. E ela tá azulada. Tem que arrumar. O equipamento tá tirando já. Olha. É tudo por causa do equipamento, esse barulho. Suave?